Vamos orar, vamos dedicar. Pode aplaudir. Vamos orar e vamos dedicar este tempo ao Senhor. Deus querido, nós reconhecemos que estamos na Tua presença. Não há outro Deus além de Ti. Tu és o Deus da Bíblia, o Deus dos antigos, o Deus de Abraão, de Isaac, de tantos homens da palavra do Senhor que nós conhecemos. Mas Tu és também o nosso Deus, a quem nós chamamos de Pai. O Senhor tem provido todas as coisas, o Senhor tem dado família, pessoas queridas à nossa volta, gente importante para nós. O Senhor tem suprido-nos com trabalho, com sustento. O Senhor tem dado conforto até, Senhor, nossas casas, nossas camas, nossos alimentos. O Senhor tem provido de tudo que nós precisamos. Nós temos louvor e gratidão no nosso coração e queremos ofertar isso ao Senhor. Queremos pedir que o Senhor receba também essas ofertas que muitos dedicaram aqui e recebe isso como louvor também, Senhor, como uma demonstração de que são pessoas que entendem, que dependem é do Senhor. É o Senhor quem nos dá. Da mesma forma que o Senhor dá para os passarinhos, o Senhor nos dá muito mais até. Então enche o nosso coração de louvor e de gratidão. E agora pedimos que o Senhor continue abrindo o nosso coração para ouvir a palavra cantada, a música, as poesias, as canções. E coloca no nosso próprio coração uma canção nova de louvor ao Senhor. E que nós consigamos, ó Deus, alcançar o Teu coração. Porque como dissemos no início, não faz sentido algum nos reunirmos aqui se o Senhor não gostar do que fazemos. Se o Senhor não receber o que fazemos. Então tem compaixão de nós, olha para o nosso coração. Limpa, Senhor, os nossos corações e mentes, limpa as nossas mãos. Faz-nos um canal limpo e livre para que a Tua palavra se manifeste através de nós. E que o amor maravilhoso que vamos cantar de Jesus possa ser de alguma forma transmitido através de nós. Aceita, Senhor, sobretudo o louvor e a adoração do Teu povo nesta noite. Porque nós oramos no nome poderoso e precioso que é acima de todo nome. O nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Alegremo-nos e cantemos o maravilhoso amor de Deus. Eis, aqui vos trago boa nova de grande alegria, que o será para todo o povo. É que hoje vos nasceu na cidade de Davi o Salvador, que é Cristo o Senhor. E isto vos servirá de sinal. Encontrareis uma criança envolta em faixas e deitada em manjedoura. E subitamente apareceu com o anjo uma multidão da milícia celestial, louvando a Deus e dizendo: glória a Deus nas maiores alturas, e paz na terra entre os homens, a quem Ele quer bem. Se há alguma dúvida no seu coração do quanto Deus te ama, esse texto acabou de te dizer: paz na terra entre os homens, a quem Ele quer bem. Ele quer bem aos homens. Foi Ele que fez a humanidade. Ele nos ama e nos quer bem a todos. Mas relacionamento só acontece quando as duas partes querem. Então abra o seu coração e ouça do maravilhoso amor de Deus.
ver se as vê prometido pra nos salvar. O Redentor deixou o céu maravilhoso, é seu amor Emmanuel. Presente neste encontro, o Messias, o Príncipe da Paz, reconhecendo sua promessa de que onde estiverem dois ou três reunidos, ali ele estará. Com fé, aguardamos a sua vinda e com a certeza que ele veio a Belém naquela noite há muito tempo, acreditamos que seu advento para nós já começou. Puros, esperamos por ele.